Vocês dão pera pros porcos? Dá, é. Faz que é coisa. Põe ele e esconde. O porquinho então vai comer pera. É. Esse porquinho vai comer pera, gente, ó. Bom dia, seu Wes. Opa! Opa, bom dia. Bom dia. O senhor tá indo lá tirar o leite? Ah, tô indo lá tirar o leite. Eu cheguei muito cedo? Não. Tá na hora? É a hora boa. O senhor é o Edson, caseiro aqui, eu sou Maurício, eu né? Eu sou caseiro. E aqui o senhor trabalha, parece que o senhor tem uma história grande aqui, né? Ah, faz tempo que eu trabalho aqui, ó. Acho que fazendo uns 15 anos já. 15? E era outro dono antigamente, né? Outro dono. O homem aqui é muito caprichoso, né? Ah, ele é muito caprichoso. Parece que eu tô vendo aqui os curral, chiqueiro, tudo organizadinho, né? É, tudo bem organizado. Engenhoso ele era também, né? É. O senhor Maurício estava mostrando para mim, tem um lugar que ele deixou pro gado passar debaixo da estrada. É, tem. Pra vir beber água. É, o gado movimenta para baixo e para cima ali. Interessante. E o senhor tá aqui, igual o senhor falou, faz quase uns 15 anos. É. O senhor é dessa região? É, eu sempre morei aqui mesmo. É? É. E a vida do senhor, o senhor sempre... Atender os vizinhos aqui? É, eu trabalhava para aqui para ali. Agora, aí, esses 15 anos, eu trabalho só aqui, né? Só aqui mesmo. Mas eu trabalhava para aqui para ali. Antigamente? É, antigamente. E o senhor foi nascido? Aqui mesmo. Nesse bairro aqui mesmo? É, no bairro Correias. Chama Correias? É. Vamos lá, diz que o senhor vai tirar um leitinho? Ah, vamos. O senhor tratou dos porcos aqui já? Não, os porcos depois que limpa o chiqueiro que trata. Ah, depois que limpa que trata. E aí deixa organizadinho, pode jogar o trato cegado, né? Joga o trato, o chiqueiro tá limpinho. Aham. Uhum. Aqui ele fez um curral, parece que até ladrilhou o coxo dos animais, né? Da criação. É, tudo lá bem ladrilhadinho. Bem arrumadinho, né? As duas vaquinhas junto às duas dá quantos litros? Ah, deve dar uns 20 litros. 20? É. Dá pouco. Aí eu... E ele faz queijo, né? Faz. Tá tudo arrumadinho já. Ah, entendi. Arrumar tudo. Aqui. Vou pegar um pouco de trato aqui. O que, que o senhor dá pra, oferece pra vaca aqui? Aqui agora ele tá dando ciro pra elas. A hora de tirar o leite. Só pra ele mastigando. É. E a ração também dá? Dá. É duas vaquinhas até boa, né? 20 litros para as duas, boa. Tá bom, né? Ah, tá boa. Uma já é vaca, o bezerro dela já é grande. Esse bezerrinho tá com quanto tempo, seu Edson? Ah, deve ter uns 20 e poucos dias. Uns 20 dias, eu acho. Certinho, não sei não. Novinho, né? É, novinho. Aqui já mexeu bastante leite ou não?
Ah, sempre foi pouco leite, né? Só pro gasto, vendia um excedente? O antigo dono aqui, quando ele tirava mais leite, era de 50 litros para baixo. Ah, tá. Agora o Maurício começou agora, só tem duas vacas só. Ele falou que tem vontade, né? Mexer com mais leite. Vai mexer com mais, só que agora no começo tá, tá meio feio, né? É, né? Ele falou que quer fazer queijo para vender na cidade, né? Ele falou que quer fazer um pouco. Eu acho que o que ele faz, ele já vende, né? Já vende, né? Mas é pouco. É, deve dar pra fazer uns 2, 3 quilos no dia, eu acho que dependendo do tamanho. Nessa faixa, né? É, né? E aí o bom de fazer o queijo é o soro, né? Que vai pro porco. Dá um sorinho pro porco, é pouco, mas já serve, né? Já serve. O senhor acha que é melhor a gente ficar de fora? Eu vou tentar, porque essa vaca é de bezerro novo. Não, eu vou ficar de fora, então. Pra mim não faz diferença, não. Vem, Raio. Uma portinha estreita pra ela aí, né? A maquia bem. Mas ela passa, né? Passa, tranquilo. Tá com a outra tá de bezerro também? Tá. Só que o bezerro da outra é o bezerro mais velho, sabe? É um que tá ali nas fruteiras? É. Daqui lá mesmo. E o senhor já pensou em morar na cidade? Ah, eu morei uns tempos na cidade, mas pouco tempo, sabe? Mas eu vinha para a roça todo dia. Eu trabalhava aqui, eu morei 10 anos na cidade, ali na Bandeira. Aí eu peguei, larguei da mulher e vim embora para cá. Uhum. Aí tá fazendo uns 5 anos que eu tô morando aqui de novo. Mas praticamente a vida inteira eu morando aqui na roça. Quando o senhor morava na cidade, como é que era a vida? Ah, a vida era boa, né? Boa também. Mas ó, que eu ia na cidade só pra dormir. Ah, tá. Porque eu trabalhava aqui pro... O senhor já tinha um serviço mesmo, né? É, eu já tinha um serviço aqui. Essa tem 4 peitos? Essa tem. Aí o senhor deixa ele mamar o começo e o fim? É, aí eu deixo um peito pra ele mamar depois que eu tiro o leite. Um eu deixo sem mexer pra ele. Aham. Uhum. Ah, porque ele não pasta. Pra criar bem, né? E não pasta ainda também, né? Do serviço da roça, qual é que o senhor gosta mais de fazer? Tirar leite e melhor, né? Mais gostoso? É. E o senhor teve estudo, senhor Edson? É, eu estudei até a quinta série, senhor. Aí eu larguei mão. Ah, porque antigamente era difícil pra gente, né? Pra estudar essas coisas. E daqui na cidade pra estudar. O senhor fala porque pra ir pra escola era difícil. É, e nós morávamos aqui, nós estudávamos na Bandeira e ia a pé todo dia, né? E voltava, tinha que trabalhar, né? Porque era complicado. O senhor é de uma família de quantos filhos? 7. 7? É. O senhor era qual deles? Eu sou o segundo. Segundo. É. Tem um mais velho que eu. O senhor que tocou roça assim, que trabalha com roça assim, é só o senhor ou tem os outros? Não, também? Tem mais dois que mexem com lavoura de café. Lavoura? É. Aí toca pra eles ou toca pros outros? Não, pra eles mesmo. Pra eles mesmo. É. O senhor falou que mora aqui perto, né? É, o senhor não mora aqui na fazenda, aqui no sítio? Não, não mora aqui não. Moro lá de cima ali. E aí lá é do senhor? Lá é meu. É? Um pedacinho lá, mas é meu. E lá, o senhor faz as coisas pro senhor também lá ou não? Ah, eu só tiro leite de uma vaca e... Eu planto um pedacinho de milho lá só pra fazer uma pamonha. Planta alguma abobrinha também? Planto, abóbora, couve. Que tamanho que é lá o pedaço do senhor? Ah, é 20 mil metros. É uma chácara boa, hein? Ah, mais ou menos, né? É 2 hectares, olha. É. Um pedaço bom, quase um alqueire de terra. É, quase um. E lá, o senhor tem vontade, sonho de fazer alguma coisa lá, de mexer com algum trem lá, pra melhorar um pouquinho? Ah, sonho a gente sempre tem, mas a condições da gente é pouco, né? E qual é que é o sonho do senhor lá? Ah, pôr uma piscina boa pros filhos brincar, né? Que ele não tem. Como é que é? Vou colocar uma piscina bem boa. Piscina? Pra receber as pessoas? É, pra as criançadas brincar, né? Porque o senhor tem neto, filho? Ah, eu tenho
2 metros e 2 filhos. O senhor acha que fizer uma piscina lá, vai atrair eles de gostar de querer ficar mais lá? Ah, vai, né? A minha filha mesmo que mora na Bandeira lá, praticamente ela nem vem aí. E eu vou toda semana lá, 2, 3 vezes por semana. Mas ela mesmo... O senhor vai lá visitar isso? É, rapidinho, né? O senhor ajudou a criar isso tudo tocando a vida na roça? É. Porque minha mesmo é... Eu tenho 2, mas só que eu... Com a primeira mulher minha, eu criei 2 filhas dela. Uhum. Era pequenininha, sabe? Uma parece que tinha 2 anos quando eu casei com ela e a outra tinha parece que 8 meses. Aí eu criei elas, agora essa que eu tô agora, eu tenho um filho com ela e tem uma filha dela também que eu cuido. Mas lá pro senhor não tem vontade de tipo, mexer? Porque lá vocês têm muita água lá no sul? Não, senhor? É água de bomba, senhor. Só bomba, é poxa do poço. É, tem que pegar do poço. Eu ia perguntar se o senhor tem vontade de mexer com criação de peixe, esses trem? Ah, não, se tivesse... Bastante água. Bastante água é bom, né? É uma renda boa, né? Mas não dá pra puxar de uma nascente, nada assim? Ah, não dá. Você tá mais na altura? É, tô mais alto aqui um pouco. Criação tipo galinha, esses trem o senhor tem lá? Não, eu tinha, mas os bichos, a cachorrada começou a me comer todas as galinhas, eu larguei, não, desanimei. Cachorrada dos vizinhos? É, cachorro do vizinho, porque fosse da gente, você dava um jeito, né? Aham. Uhum. Prendia, cachorro de vizinho, você já viu, né? E quando o senhor faz, quando o senhor quer comer uma galinha assim, aí tem que comprar, compra, né? É. E o preço que tá as coisas, às vezes, compensa mais comprar também. Ah, né? É. Se for pra você mexer com maior quantidade, pra você vender, aí é bom, mas só pro gato não compensa, não. Porque até formar a criação lá, né? É. Ela vai muito trato também, né? Ah, vai. Mas nem o porquinho o senhor não tem lá? Não tem. Eu antes, deve fazer uns 2 anos atrás, eu tinha, eu mexia bem porco, sabe? Uhum. Ah, mas não tava virando nada, tava só me dando pro juiz, falei, larga a mão disso, velho. Como é que era a infância na roça da família do pai do senhor? Aí era difícil. Ah, nós sempre fomos muito pobres, sabe? Começo. Aí depois que nós já pegamos a idade, aí nós fomos comprando uns pedacinhos de terra aí. Mas sempre nós moramos no que é nosso mesmo, sabe? Uhum. Mas lá o senhor estava contando. O senhor lembra com quantos anos o senhor começou a ajudar os pais? Ah, uns 7 anos já, por aí. Uns 7 anos já começava, ia pra escola, depois voltava da escola e ia pra ajudar o pai. Na roça? É, na roça. Capinar, esse trem? É, capinar, qualquer serviço nós fazia. Fazia o serviço de meio adulto? É. E recebia? Ah, recebia, mas o pai que pegava o dinheiro, sabe? Uhum. Nós não pegava, não. Aí o pai pegava pra poder comprar comida. É, pra comprar as coisas pra gente. Tentar melhorar um pouquinho a vida, né? E o dinheirinho que foi pra mão do senhor a primeira vez, o senhor lembra o que o senhor fez? Foi? O primeiro pagamento que o senhor pegou na mão, quantos anos o senhor tinha? Devia ter uns... Ah, certo, uns 25 anos já. 25? É. Foi às vezes quando o senhor casou, se bobear? Não, saiu de casa? Não, quando eu casei eu tava com mais de 30 anos. Mais de 30? Mais de 30. Então com 25 ele começou a deixar o senhor receber o dinheiro pro senhor. É, aí nós pegamos uma meia de café, aí o cara vendeu. Uhum. Vendeu as terras, nós tínhamos um contrato, tinha multa, o cara pagou nós com o dinheiro da multa. E eu peguei, comprei um terreno ali na Bandeira e fiz uma casinha. Aonde quem? Minha ex-mulher e minha filha mora. Ah, tá. E aqui, como é que o senhor lembra que o senhor conquistou aqui de comprar a terrinha do senhor aqui? Não, essa terrinha foi herança, sabe? Uhum. Do pai? É, do meu pai. Então ele tinha mais ou menos uns 7 alqueiros ou não? É, uns 7 alqueiros mesmo. Ele ficou um pra cada um? É, mas... quero dizer, nós que pegamos o lugar melhor, pegamos mais pouco, né? Mas teve gente que pegou mais de um arqueiro. Pegou o lugar mais afastado. É. Entendi. Uma vaquinha boa de leite, boa.
com espuma aí, tá faltando pouco pra encher o balde. Aqui, como é que é a rotina do senhor aqui na roça? Aqui no sítio do... Ah, aqui nós faz tudo. O senhor chega, o que o senhor faz? Ah, a primeira coisa que eu faço é tratar das galinhas, dos pintinhas. Aí depois eu venho aqui, tiro o leite. Depois eu lavo o chiqueiro. Depois eu trato dos porcos, depois que lavo o chiqueiro. Aí depois eu aguo a horta, quando não chove assim, tem que aguar a horta. Aí depois eu vou fazer outro serviço, capinar, roçar, essas coisas. Aí começa às 7 para que hora? 4 horas. Mas o senhor não acorda prontinho da hora de vir para cá não, o senhor trabalha alguma coisinha lá na sua casa? Ah, faço, eu tiro leite lá, eu levanto às 5 horas. É normal? É, agora é normal, aí eu venho 7 horas para cá. E que hora que o senhor vai dormir, dia a dia? Ah, o máximo 8 horas. 8 horas da noite você já tá... Ah, já tô... Dá bastante então, ué. Ah, dorme bem. Das 8 às 5 dá bastante, ué. Dá. Rapaz, eu dá umas 10 horas se bobear. É, o senhor dorme bem? Ah, durmo. Tem dia que a gente perde o sono, né? Aham. Mas isso aí lá de vez em quando. Ah, mas deita e dorme mesmo. E o senhor precisa de tomar remédio pra dormir? Não. Quantos anos o senhor tá? Eu vou fazer 62. Algum remédio o senhor toma? Nada. Nada? Nada. Graças a Deus, pra nada eu não tomo nada. Aí tá o creme. É. E a alimentação do senhor, como é que é? Ah, é arroz, feijão, carne, desse jeito. Mas essas coisas de fast food de cidade, essas comidas prontas, esses trens, o senhor não come, não? Não, é muito difícil. Ah, não, não gosto disso, não. E o senhor acha que a saúde do senhor... É por conta disso ou não? Ah, deve ser, né? Graças a Deus eu levo essa vida desde quando eu era pequenininho e nunca tomei remédio para nada. Deve ser, né? E o senhor, essa questão também do trabalho aqui, é um trabalho meio puxado também, né? Ah, é puxado. Agora, de uns anos para cá, melhorou, né? Uhum. Antigamente era tudo inchado e foi. Agora não, agora tem roçadeira, nem inchado, a gente não pega mais, né? Mas antigamente era feio. É, mais puxado. Ah, era. De hoje, de antigamente, é tranquilo. É isso aí. Agora o senhor vai tirar da outra vaquinha? É, agora eu vou. O senhor faz com leite? Aí foi quase. Leva para poder coalhar. O senhor que põe? Não. Ele mesmo. Mas ele mesmo. Põe. E tem que aproveitar que tá quentinho. É, porque aí coalha mais rápido, né? Coalha mais rápido. Aí pode pôr menos coalha. É, menos coalha. Aí o queijo fica menos amargo, né? Se fala, né? Se for muito coalha, parece que fica um gosto específico de queijo, né? É, né? Olha isso. Aqui o leite. Alô. E a raça desse porco dele aqui, qual é que é? Ah, certinho, não sei não, tem Nilo. Ah, não sei não, sei que tem Nilo, mas tem outros aí que comprou. Nilo mesmo, acho que é um casal. Tá tentando apurar a raça? É, vai apurar. Ele quer mais desses peladinhos aqui, tem o cachacinho peladinho, sabe? E o que que ele faz com esses porcos? Ah, mas agora que começou, mas é pra consumo dele mesmo. É pro consumo? É. Diz que ele faz umas carnes de lata também? Faz. O dia que vai mexer com porco assim, o senhor ajuda ou não? Não. Aí o senhor faz os outros serviços mesmo, senhor? É. Ah, ele gosta de fazer e ele mesmo faz. Eu tava vendo uma porca ali, ela tá com duas porcas com os leitãozinhos. Isso é normal deixar as juntas assim? Ah, elas é acostumadas junto, então... O perigo era uma comer o leitão da outra quando criar assim, né? Mas não tem perigo. Mas já passou a parte crítica? Já. Ah, sempre na hora que tá criando, né, né? Graças a Deus não tem perigo. Viu? Aí aqui o senhor vem, limpa o chiqueiro. É um chiqueiro diferenciado, né? De pedra? É de pedra.
Onde será capaz que ele arrumou essas pedras aqui pra poder fazer esse chiqueiro, hein? Uai, essas desse chiqueiro aqui, eu acho que foi aqui mesmo, por, na região. Acho que não é dele mesmo. Agora essas cortadas, não, essas cortadas foram compradas. Aí compra na cidade. É, eu não sei aonde que ele comprou na época que eu fiz. Bastante porco que tem aqui, né? Ah, tem bastante. Aí eu tinha mais leitoa mesmo, ele vendeu. Na época do Natal ele vendeu. Acho que tinha umas 20 leitoas. É a melhor época pra mexer também, né? Ah, porco é bom no negócio só quando na época do Natal, né? Aí o preço fica bom. Eu preciso. Compensa é vender, aí, né? Compensa. Depois acaba essa época aí. E é porque tem que mexer mesmo, gosta, né? Uhum. Mas aí não, dá, não vira lucro nenhum. Aí. Agora, igual o Maurício, dá, vai dar lucro pra ele, porque ele tem muitos amigos na cidade, né? A gente quer um carne leitão, quer um porco mais grande. Aí compensa, né? Aí compensa. Eu tô vendo ali, tem uma chupeta pra beber água. Elas bebem água nessa chupeta ali. Aí não falta água, o porco também não pode faltar água pra ele, né? Não. Aqui agora só vai mexer com a... Limpar aqui. É, eu vou só dar uma catada no sabugo, que a água aqui é meia fraca. Foi. Aí cata o sabugo, cata os cocôzinhos. É. Aí cata isso e depois a água. A gente tira o outro na água. E as galinhas, vem cá catar uma quirelinha que cai. Ah, vem. E aqui eu vejo que tem uma mata pra baixo aqui, não vem bicho pegar essas galinhas dele, não? Ah, às vezes vem. Dele mesmo agora, eu acho. Não deu falta, não? Não deu, não. Mas faz pouco tempo que começou, né? Porque o antigo dono aí, pro final, que não tinha morador aqui, que ele ficou doente, foi embora pra cidade. Ah, e tinha muita galinha também, acabou tudo. Já bicho, cachorro, dos outros, aí comeu tudo. O que, que é esse mato aqui que nasce aqui, ó? Essa... Ah, isso aí é estar de pruma, eles falam. Pruma? É. Pra que serve isso? Ah, eu vou, tipo, uma flor. Esses talos secos aqui, dá uma tipo, uma penuna, assim, bonita, branca. Ah. É só pra isso. É de enfeite. É de enfeite. Não, é um trem bonito, né? Tava vendo, assim, dá um... De longe, assim, dá um... É. Uma moitinha bonita, diferente. Dá. Eu tava vendo aqui, o homem tava falando que vocês dão pera pros porcos. Dá, qualquer coisa que põe aí, esconde. Mas essas peras aí não acha comprador na cidade, não? Ah, não compensa. Não compensa que a produção é pouca, né? Aham. Uhum. Porque tem poucos peras. Tem uns pés grandes, mas é pouco. Mas o senhor enche lá e vem cá e joga pra eles? É. Todo dia ou não? Não. Ah, porque nem todo dia tem. Só vai pegando aqui cai. Aqui sabe? Tá no chão. Aqui tá no chão. Hoje o senhor já pegou? Não, hoje não. Mas vai pegar hoje? Ah, vai. Vai ter que pegar, porque tem umas peras lá, onde eu rocei lá, já tinha umas. Aí joga aqui, eles devem fazer, porque é docinha, eu experimentei ela. Ah, tem umas que é gostosa. O senhor leva pra casa pro senhor comer também? Ah, de vez em quando eu levo alguma. Já enjoou? Ah, a gente enjoa, né? Já quando tem muito. Que é de fruta que o senhor come aqui? Ah, aqui tem pisco, tem jabuticaba. É, todas as frutas, né? Pera. Pera. Caqui eu vi lá também, tem, né? Tem caqui. Caqui eu não gosto muito, não. O senhor compra fruta na cidade? Não. Praticamente. Mas o senhor come fruta todo dia? Não. Só de vez em quando. De vez em quando. Interessante, né? Porque lá na cidade, lá o povo paga caro no coisa que vocês têm aqui, né? Então. Se nós compramos uma pera lá, é... Ah, é pra comprar. Tá absurdamente caro. Um quilo da pera lá é uns 15 real, 12 real. É? Ah, aqui a gente tem. Aqui dá pro porco. Dá pro porco. Ah, é, todas as coisas que ele... Os pompiscos mesmo. O antigo dono não perdia nada, nem jabuticaba. Quando tava caindo assim, fazia aqueles montes lá, trazia tudo pros porcos, comia tudo. Ah, então aproveita, né? Aproveita. De todo jeito não perde. Ah, não. Os passarinhos comem um pouco. É, passarinho, essas coisas. Goiaba também? Goiaba tem pouco. Mas, Da moda outra goiaba não dá nem pro consumo.
Não dá pro gasto? Não dá. Mas eu vi, é um pomar com bastante fruteira, né? É. Ah, morreu bem, era bem, bem fruta. É doença que mata? Ah, é doença. O senhor acha que é essas mudas que compra enxertada? Ah, essas mudas também o antigo dono comprava aí, plantava, às vezes não dava, não, a hora que começava a dar já morria. Ah, eu já ouvi falar que a muda boa é plantada com semente. É, com semente é melhor. Mas só que, demora muito. Demora muito a dar, né? Isso fala isso. Que gracinha, os porquinhos então vai comer pera. Os porquinhos vai comer pera, gente, ó. Gracinha. Eu quero filmar você dando pera pra ele. Ela é crocante, igual a maçã, né? Mas docinha. Vai, vai. Ei, mas que esse porco tem a vida boa aqui. Olha o Valdeir aqui, gente, ó, comendo. Pera. Fresquinha do pé. Come ó. Antes que vá pros porcos. É, eu vou deixar. Essa não vai pros porcos, não. É só as que caem, tô brincando. Uhum. Tá gostosa, Valdeir? Deixa eu filmar o barulho, vai. Morde, mordisca ela aí pra turma ouvir, vai. Mas sim, ó. Oh, vai ser bom pra lá, hein, Valdeir? Fala o nome do canal pra turma te seguir. Vida Boa na Roça com o Valdeir. E a vida tá boa hoje, Valdeir? A vida é sempre boa. Sempre boa. Uma receita boa da Thelma lá. Um vídeo meu lá, fechando com nascente, fazendo umas engenhoca lá, que vocês nunca viram. Lá é no meu canal tem. E eu fui no varejão da minha cidade, gente, tava tendo essa pera aí, tá na época, né, dela. E eu cheguei a olhar o preço dela lá no mercado, ela tá com em torno de R$15 o quilo. Só que igual eles explicaram, né, gente, como a produção deles aí, ela não é muito grande, não compensa, né, tá vendendo pra cidade. Mas a gente fica numa dó, né? Porque o fruto cai no chão e acaba virando comida pro porco. Mas de todo jeito não se perde, né? Na roça o importante é isso aí, é não perder, não deixar perder as frutas, né? O que a gente produz lá. E roça é farturão, viu, gente? Que é desse jeito mesmo. Duas, três árvores que você tem de fruta lá, na hora que chega a época dela, a gente costuma até chamar de chuva da fruta, né? Que aí começa a cair aquela chuva de fruta. Todo dia tem fruta para colher no chão, colher no pé, vários pontos de maturação da fruta, né? Em seguida, né, a gente seguiu lá em rumo ao chiqueiro, né, gente? Para poder oferecer esses frutos aí para os porcos, né? Porque é isso mesmo, né, você vê, eles comem essas frutas aí, ó. Isso aí ia ser o café da manhã deles. Olha que chique, gente. Os porcos iam comer pera. Uma curiosidade é que esse sítio aí, ele produz carne de lata para vender. Então, pode-se dizer aí que os porcos comem um alimento natural, né? É uma comida mais sadia para eles, né? Esse dia eles estavam descarnando esse porco aí, ó, para poder estar fazendo carne de lata. Tem o vídeo da carne de lata também, vai ficar na descrição, no card aí eu vou pôr para vocês. E é um vídeo que ficou muito bonito também, gravado com o seu Maurício. E aí, essa hora aí, tava o seu Edson, né, oferecendo aí as peras pros porcos. É jogada aí, ó, uma quantidade, né? É claro que ele oferece um pouquinho de trato também, de milho, de quirela, né, pra eles, né? Tem até o sabugo de milho lá atrás, dá pra vocês verem. Mas um dos alimentos principais nessa época é a pera. E eles dão fruta temporânea pra eles, não é só a pera, não. Ele explicou que tudo quanto é fruta que produz aí, que o porco come, eles oferecem pra eles lá, ó. Até pra porcadinha pequena, como a gente disse no comecinho do vídeo, ele já começa a aprender a comer ela aí, ó, desde novinho, tá vendo? Olha que legal. Aí os filhotinhos aí comendo pera, gente, olha só. Dá um pouquinho pra cada um. Ajuda a complementar, ó. Não é?
bicho eu vou tratar agora até amanhã cedo. Ah, é. Vai ficar um prazo bom sem comer, né? Entendi. Aí você dá um reforço pra isso. É, entendi. Como se fosse o café da tarde. É, é. Vai junto, né? Que raça que ela é, seu Edson? Oi? Que raça que ela é? Ah, ela é... É Jersey. É cruzado, né? Tem um sangue de Jersey? Tem. E ela tá enxertada? Tá. Ah, tá uns... Acho que uns 3 meses já. 3 meses. E ela dá quantos litros, seu Edson? Agora tá dando 6 litros. Ela é pro gasto seu. É. Engraçado que aparece ter umas manchas maiadas. É. Mas é umas manchas farsas, né? Que ela não dá a cor preta, né? Não. As manchas. O pelo é diferente, ó. É. A pelagem dela é diferente. E a senhora tem ela faz tempo? Ah, faz tempo. Eu comprei ela novinha, deve fazer uns 12 anos já. 12 anos? É, 12, 13 anos por aí. Como é que ela chama? Ah, eu chamo ela de Mansinha. Mansinha. Que nome bonito. Não, tem que chamar de coisa que a gente não esquece, né? É, que ela é mansa mesmo. Ui, é mansinha mesmo. E quando o senhor precisa pôr ela para cruzar? Qual boi que o senhor põe? Ah, agora eu tô pondo um boi do meu irmão ali em cima. Aham. E que raça que é? Ah, ele já é. É cruzado também? É cruzado também, não é puro não. Agora, ultimamente, o rapaz comprou o boi, eu acho que ela fica atrapalhada querendo pegar crio um pouco do boi dele. O senhor gosta de manter uma vaquinha para poder tomar um leitinho para tomar? Ah, é, porque... Fazer um quê? A minha menina lá não fica sem leite, né? É direto, não pode acabar não, se acabar eu tenho que comprar o leite para ela. Mas leite é bom, né? Leite é saúde, né? É. Ainda mais esse da roça, que o senhor sabe o jeito que o senhor cuida da vaca. Às vezes comprava leite saquinho, mas ela não... Não gosto sempre a hora que acaba o leite da vaca, porque você tá em ela, né? Uhum. Aí até a vaca criar de novo, tem de comprar leite para ela. E o seu Edson tem um companheirinho lá na roça, é o filho dele, olha que gracinha. É que o senhor tá com quantos anos? 62. E o senhor tem filho novinho assim? Rapaz! É sinal que eu tô bom, e né? Que filho bonito, hein? Zoi claro, né? Então, como é que ele chama? Eduardo Henrique. Deixa eu filmar o zoinho dele pra turma ver a cor. Chorando que ele tava querendo ficar no seu colo, né? Ah, ele é seu grude? Ixi, todo lugar que eu vou, o danado vai junto. Aqui é o sítio do senhor que você falou? E essa casinha, o senhor que construiu? Não, eu comprei do meu irmão, eu já era... Ah... Fazia pouco tempo que eu tinha construído, sabe? Uhum. O senhor fez uma cerquinha viva ali bonitinha, né? É. Pingo de ouro, bananeira ali no fundo. Gostoso aqui, né? Ah, eu gosto daqui. Tem uns balancinhos pra criançada brincar.